Você estava com saudade de um trap, bebê? Olha o que a gente tem aqui hoje, ó. Esse vídeo ficou um pouco confuso. Então eu vim aqui explicar pra vocês o que, que tá acontecendo, pra vocês não acharem que eu sou louco. Basicamente, ontem à noite eu tava produzindo no FL, eu simplesmente liguei a câmera do nada e comecei a gravar, sem introdução, sem roteiro, sem nada. Eu tinha achado uma sample que era pra ser de drill, mas aí do nada eu comecei a fazer um beat de Jersey e comecei a misturar um monte de coisa. Foi uma salada de fruta, eu nem sei qual o gênero desse beat, mas o resultado final ficou foda. Se você gostar do vídeo, não esquece de deixar seu like e também se inscrever no canal se você não for inscrito, fechou? E também me segue nas redes sociais, estão todas aqui embaixo, Instagram, TikTok. E é isso, agora que vocês estão contextualizados, fiquem com o vídeo aí. Cara, já vamos começar com o kickzão. Vocês já ouviram o beat de Jersey? Vamos brincar assim hoje? Os caras falam que eu sou usuário de Ableton porque eu coloco o kick às vezes aqui direto na playlist e não coloco na pattern. Não sou usuário de Ableton, sou preguiçoso. Geralmente quando é beat assim de Jersey, tem aqueles... Nossa, que são ridículos esses que eu fiz. Mas aqueles sons de cama, sabe? Eu não sei se eu vou ter esse som aqui. Mano, eu vou ter que dedicar minha vida pra achar esse efeito. Achei! Mas calma, não tão alto também. Vamos dar uma segurada. Ah, mas esse não combinou não. Achei que ia combinar, ficou uma merda. Será que um ring shot combinaria? Vamos ver, ring shots. Aí. Tá ligado? Tipo... É isso mesmo. Ah, mas não ficou legal com o ring shot, né? Ah, ficou legal sim. Não, ficou uma merda, Eu acho que o snare fica legal pra fazer essa palhaçadinha que eu fiz. Não, não vou misturar funk. O vídeo de hoje é diferente. É que eu tô produzindo muito funk ultimamente. Aí as vozes na minha cabeça não param. E o 808, hein? A questão é, eu uso um 808 mais pá ou um 808 mais bum? Nossa, sabe o que seria legal aqui? Um Rizzy Bass, hein? Tipo um bagulho assim, ó. Oxi. Oxi, parou de funcionar meu bagulho? Ah, passei vergonha. Alô, Rede Globo. Aparentemente funciona. Qual que é o tom desse negócio? É Fá sustenido, né? É. E aí o 808, né, que a gente tava falando, né, porque eu tenho um pouquinho de TDAH. Acho que eu vou pegar um 808 mais distorcidão assim, ó. E sem muito ataque, porque a gente já tem o kick dando ataque. Fazer uns slides e tal. Nossa, para, alguém me tira dessa cadeira, pelo amor de Deus. Ha!
Padrim. Antes da gente continuar, eu queria lembrar que esse vídeo aqui é patrocinado pela DistroKid. A DistroKid é uma distribuidora digital. Com ela você consegue lançar suas músicas no Spotify, Deezer, Apple Music, YouTube Music, TikTok, Instagram e qualquer outra plataforma digital que você quiser. O que eu mais gosto na DistroKid é que ela é extremamente fácil e rápida de se usar. Além do mais, agora que eles lançaram o seu novo aplicativo de celular. Então agora é possível você distribuir as suas músicas pelo celular, literalmente na palma da sua mão. Não tem nada mais simples e prático do que isso, não é verdade? Ah, Sider, mas tem que pagar pra usar, não tem? Sim, a DistroKid tem 3 planos que você paga mensalmente, que na minha opinião valem muito mais a pena, porque você paga um valor extremamente barato e fica com 100% dos seus lucros. Pra você ter uma noção, o plano mais barato da DistroKid custa apenas $1.92 por mês. E se você quiser economizar ainda mais, é só você clicar no link da descrição e assinar a DistroKid usando o meu link. Assim você ainda tem mais 7% de desconto no seu primeiro ano. Então, mano, não perde tempo e vem distribuir as suas músicas com a DistroKid. Esse Hero 8 tá estéreo, mano. E eu gostei mais dele estéreo. Nunca fiz isso de fazer Hero 8 estéreo, mas dessa vez eu vou deixar porque ficou legal. Colocar uns efeitos também é legal, né? De vez em quando faz bem pra saúde. Colocar uns aqui do Drip Beat Sample Pack, que é o meu sample pack do meu curso Dominando Beats de Trap. E sim, eu tenho um curso que eu ensino a você criar beats de trap incríveis assim como esse. Link tá na descrição. Pra você aprender a cozinhar os seus próprios hits também, né? Será que um crash ficaria legal também? Deixa eu procurar um crash da hora aqui, peraí. Putz, rapaziada, pior que tá difícil de achar um crash da hora aqui, mano. Eu gostava mais era do Titans. É legal também fazer umas variaçõezinhas, né? Tipo aqui na segunda parte, ó. Só que aí coloca uns effects também, né? Pra... Esse efeito aqui... Ele parece ser bem tosco, escutado sozinho, mas quando você combina ele com o resto dos ingredientes... Ele continua uma merda. E foi basicamente isso. Enfim, depois de tudo isso, eu fiquei horas mexendo no beat, mudando algumas coisinhas, mixando, colocando efeitos e tudo mais. E agora eu vou colocar o resultado final pra vocês ouvirem aí, como sempre, pra vocês poderem curtir o beat. E lembrando, se você curtir, não esquece de deixar o like e se inscrever no canal se você não for inscrito. E também, se você quiser aprender a produzir beats de trap brabos assim como esse, dá uma olhada aí na descrição e confere o meu curso Dominando Beats de Trap, onde eu te ensino de maneira simples e prática, sem enrolação, a como você produzir beats de trap incríveis. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Agora, fiquem com o resultado do beat aí. Senhor Sider, o Mago.